Olá, amigos. Esse é o repórter Antiquadas, um serviço público da restauradora Antiquada ao é Tempo, que às sextas-feiras traz um tema novo relacionado à história. E o tema da semana será a telenovela A Viagem de 1975. Lembrando, amigos, se gostar desse tipo de conteúdo relacionado à história, à antiguidades e ao colecionismo, se gostar e quiser ajudar o canal a crescer, inscreva-se no nosso canal ative as notificações. Se gostar do conteúdo a seguir, deixe seu like. E quer acompanhar? Após a vinheta. A telenovela Viagem foi uma telenovela escrita por Ivani Ribeiro, com assessoria de Herculano Pires e direção de Edson Braga. Originalmente exibida pela Rede Tupi de Televisão durante o período do dia 1 de outubro do ano de 1975 ao dia 26 de março do ano de 1976. Contendo um total de 153 capítulos na sua trama, a telenovela foi substituída. Por... Pela telenovela Cheque Mate e foi substituta da telenovela Ovelha Negra. E a mesma contou com grandes nomes em seu elenco, tais quais Eva Vilma, Altair Lima, Everton de Castro, Tony Ramos, Elaine Cristina, Rolando Boldrin, Irene Ravache, Adriano Reis, Joana Fon, Camila Brandão, Carmen Silva nos papéis principais da trama. A telenovela A Viagem foi. Reexibida através de um remake na década de 1990, através da TV Globo durante o período de 11 de abril a 22 de outubro do ano de 1994, totalizando 167 capítulos na trama da TV Globo. Então. A trama gira em torno de Alexandre, interpretado por Everton de Castro, que é um playboy inconsequente que, durante uma tentativa de roubo, acabou por tirar a vida de um homem, e, ao empreender fuga da polícia, o mesmo acaba delatado por seu irmão Raul, interpretado por Adriano Reis, e também pelo seu cunhado Theo, interpretado por Tony Ramos. O famoso advogado César Jordão, interpretado por Altair Lima, o mesmo que não aceita na... trabalhar na defesa de Alexandre nos tribunais por ser amigo pessoal da vítima. E para sua ajuda, Alexandre conta apenas com o auxílio de Dina, interpretada por Eva Vilma, que faz de tudo para que o irmão não vá para a cadeia e até mesmo a sua namorada Lisa, interpretada por Elaine Cristina, o abandona depois do ocorrido. E após ser condenado, Alexandre comete suicídio na prisão, morrendo amaldiçoando todos aqueles que o traíram em sua concepção. De na esposa de Tel, um rapaz boa pinta que sofre de um ciúme doentio por sua esposa, e esse ciúme faz com que seu casamento entre cheque. E a mãe doente Dona Isaura, interpretada por Carmen Silva. Tenta se recuperar da perda de seu filho, Caçula, e com a amizade do, do médico da família, doutor Alberto, interpretado por Rolando Boldrin, ele é um médico espiritualista que acaba por se apaixonar por Estela, interpretada por Irene Ravachi, a outra filha de Isaura. E abandonada pelo seu marido, Ismael, interpretado por Serafim Gonzalez que é um sujeito mau caráter, e Estela acabou por criar a sua filha, Maria Lúcia, interpretada por Suzy Camacho, que sonha reencontrar seu pai biológico. Raul, irmão de Alexandre, Diná e Estela, tem um casamento feliz com Andressa, interpretada por Joana Fon, e tem uma boa relação com sua sogra, dona Gilmar, interpretada por Carminha Brandão. E o trata como se fosse seu próprio filho Para completar a felicidade do casal Está faltando um bebê Cujos dois estavam lutando muito para conceber E o advogado César Jordão Que é amigo de Doutor Alberto Que era viúvo, pai de dois filhos né? Que é o César Jordão Filho Interpretado pelo Carlos Alberto Risselli Que quer seguir a carreira do pai E se tornar advogado E o adolescente Dudu Interpretado por Haroldo Botta cujo após o falecimento de Alexandre, a vida de todos esses personagens na trama muda de forma drástica o espírito de, de Alexandre ele se apega ao sentimento de vingança contra todos aqueles que o traíram na sua concepção e seus principais alvos são o irmão Raul, o cunhado Tel e o advogado César Jordão e Dona Gilmar que, sofrendo da influência do espírito de Alexandre, transforma o casamento de César e Andressa em um verdadeiro inferno, até conseguir a separação do casal. Após a separação do, do casal, seu filho Júnior deixa de lado os estudos e acaba por ser to se tornar um delinquente, tal qual Alexandre fora um dia. Etel acaba também por sofrer surtos, deixando -o violento, principalmente após se separar de Diná e se envolve com Lisa, que era a antiga namorada de Alexandre. Entretanto, Alexandre não contava que Diná, sua... a única que lhe estendeu a mão, fosse se apaixonar por César, que era seu maior desafeto. E o doutor... A... Huberto, adepto do espiritismo, tenta por meio de reuniões mediúnicas com a finalidade da conscientização do espírito atormentado de Alexandre sobre o mal que ele está causando às pessoas. E o clímax da trama é o falecimento de César, ocasionado por um acidente, e ele e Diná passam a viver um amor transcendental. Porém, ela, cometida por uma enfermidade, acaba por falecer também, e os dois juntos no outro plano. Em, alguém, em algum lugar conhecido como Nosso Lar. E sim, tem ligação com o livro do, do médium Chico Xavier. E os dois juntos tentam neutralizar a má influência de Alexandre sobre seus entes queridos. Iremos falar sobre a parte técnica da telenovela. A telenovela A Viagem foi a primeira telenovela com a temática voltada ao espiritismo. E Ivani Ribeiro se baseou para a escrita da trama nos livros de André Luiz psicografados pelo médium Chico Xavier. E os livros foram E a Vida Continua, lançado em 1968, e O Livro Nosso Solar lançado em 1944. A autora pensou inicialmente em fazer uma adaptação de uma das obras do médium Chico Xavier, porém a pedido do próprio, ele pediu que a trama abordasse o tema sobre o espiritismo apenas. E o educador Herculano Pires, conhecido por ser um divulgador do cardecismo, prestou consultoria a Ivani Ribeiro revisando os roteiros dos capítulos para que fossem condizentes com a teoria do Espiritismo. A telenovela A Viagem ela ocupou a faixa das 20 horas na grade da rede tupi de televisão, ficando no ar do dia 1 de outubro do ano de 1975 ao dia 26 de março do ano de 1976. Ela foi reprisada novamente às 20 horas em 3 de março, até o dia 11 de julho do ano de 1980, passando apenas 95 capítulos ao invés dos 153 capítulos originais. E ela foi responsável por substituir a telenovela Como Salvar Meu Casamento, que saiu do ar faltando 20 capítulos para a conclusão de sua trama. Por cancelamento das produções teledramatúrgicas da Rede Tupiri Televisão, a viagem foi a última trama vinculada no canal que saiu do ar uma semana após a sua reapresentação. Na época do lançamento original da telenovela, a TV Globo foi advertida do veto da telenovela Rock Santeiro por conta de uma censura do governo federal. Antes mesmo de sua estreia, sendo obrigada a reprisar Selva de Pedra de 1972. E ao ter conhecimento disso, a Rede Tupi Televisão aproveitou para lançar adiantadamente a viagem como uma produção inédita para o horário das 20 horas, encurtando inclusive a duração da telenovela Ovelha Negra. Vamos passar pelo elenco da telenovela, começando com Eva Vilma interpretando Diná Veloso, Altair Lima, César Jordão, Everton de Castro, Alexandre Veloso, Tony Ramos no papel de Teófilo Morais, Otel, Elaine Cristina no papel de Lisa, Rolando Boldrin no papel de Alberto Rezigny, Irene Ravache como Estela Veloso, Adriano Reis como Raul Veloso. Joana Fon como Andressa. Carminha Brandão como Gilmar. Carmen Silva como Isaura Veloso. Serafim Gonzales como Ismael. Suzy Camacho como Maria Lúcia Veloso. Andréia Morales no papel de Patrícia Veloso Moraes. Carlos Alberto Ricelli no papel de Carlos Jordão Júnior. Ana Rosa no papel de Carmen. Francisco de Franco. Mauro, e Yolanda Cardoso, Josefina, Dante Rui como Agenor, Abraão Fraque como Tibério, Luciana Lambertini como Cidinha, Vilma de Aguiar como Fátima, Terezinha Sodré no papel de Nenê, Ricardo Blat no papel de Hélio, Haroldo Bota como Dudu, Cláudio Correia e Castro como Daniel, Silvio Rocha como Lourenço, Leonor Lambertini, como no papel de Luísa. Arnaldo Vaz, no papel de João. Osvaldo Camposana, no papel de Jurandir. Carmen Maria, no papel de Renata. Maria Viana, no papel de Edmia. Gervásio Marques, no papel de Queiroz. Carlos Augusto Stresser, no papel de Sombra. Cadu Moliterno. No papel de Caito, José Paris Júnior no papel de Lula, Terry Winter, no papel de Rui, Armando José Pinto, no papel de Zeca, Judy Teixeira, no papel de Francisca, João Acaibe, no papel de Damião, Elza Maria, como Zumira, Anita Couceiro, no papel de Glória, Elisete Bart do papel de Dolores, Osvaldo Mesquita, no papel de Duarte. E a telenovela também ganhou prêmios na, na televisão no ano de 1976, onde Rolando Boldrin ganhou como melhor ator e Eva Vilma e Irene Ravache como melhor atriz no prêmio APCA da televisão. E o troféu Imprensa foi entregue a Eva Vilma como melhor atriz em 1976. E algumas participações especiais no elenco, tais quais como Ana Maria Dias, como Verônica Jordão ou Vera, Arlete Montenegro, como Mariana, Clemente Viscaíno. Humberto Netos, não sei o papel, Elisa De Agostino, Eudósia Acunã, no papel de Natália, Guilherme Correia, no Advogado de Defesa, no Julgamento de Alexandre, Jaque que Militelo como Estevan, Kate ou Kate Hassen, no papel de Carlota, Luiz Américo Luiz Antônio Piva, como Doutor Tobias, Márcia Maria, no papel de Carlota, Neuza Borges, como. A escrava de Carlota. Ah, isso aqui tem alguns papéis que se passam no, no Brasil colonial ainda. Regis Montene Monteiro, na verdade, como Zé Luiz. Ricardo Dias como Tião de Domoli. Rildo Gonçalves como promotor no julgamento de Alexandre. Rogaciano de Freitas como Germano. Rubens Pigan Pinatari e Sérgio Galvão em em participações especiais do elenco da telenovela. E passando um pouco sobre o... a trilha sonora da telenovela, começando com o LP internacional da trama que foi lançado ao ano de 1975, pelo selo Continental ao código de 3.24.404.006 e pelo selo Teletema, que é o mesmo código da Continental. E na trilha internacional nós contamos com faixas como Tornado, que é original cast de The Wiz, que é a abertura da, da telenovela. Goodbye My Love, Goodbye. Dennis Stinger, que é o tema de Júnior e Nene eu Ti Propongo, de Iva Zanit, que é o tema de Lisa e Théo. You Won't Have To Tell Amigo de Bye, do Blue Magic que é o tema de Gina. Sans amor que é de Gilberto que é o tema de Dina e César. Pecado de d'amore que é do Tommy Copper and the Super Sound Crew que é o tema de Alexandre. Noi in Moratti, de improviso de Fred Bongusto que é o tema do Tel. Just as Son as the Feeling Over de Margaret Giuseppe, que é o tema de Alberto e Estela. Just Like Yesterday de Sebastian, que é o tema que é outro tema de Júnior e Nenê. I Love You da Rosemary, que é um tema de Alexandre e Lisa. A ó oh, do Luciano Rossi, que é o tema de Lisa. E Pau Pop. Que é do Enrico Intra, que é o tema de Tibério Nas duas versões lançadas da trilha internacional da telenovela a Viagem as, as faixas número 4, sendo elas You Won't Have To Tell My Goodbye ou Chasing Rainbows Ambas faixas do quinteto Blue Magic Porém, nas capas não foram atualizadas E a primeira canção foi apenas creditada mas porém existe ah, esse disco com as duas faixas lançadas. E vamos falar um pouco da do LP nacional também, que, a, que o LP da trama edição nacional foi lançado em 1976 pelo selo Teletema sob o código de 1.24.404-007 e também pelo selo Continental com o mesmo código. E contava com as faixas, Moça Criança, do AGP, Ganhar e Perder, da Adriana, Noite de Ronda, do Gregório Barrios, Assim Tudo Está Bem, do Gilberto, Tenho, do Wilson Miranda, Beco Sem Saída, de Silvio Caldas, Pecado de Gregório Barrios, A Carta de Alforria, de Luiz Américo, Triste Adeus, do Gilberto, Se Você Vai, do Márcio Prado, o Sars da Kate Lira e tema R de Aloísio Geral. E é isso, meus amigos, resolvi trazer um, um pequeno roteiro sobre a versão original da telenovela A Viagem, lançada em 1975 pela Rede Tupi de televisão, depois de assistir alguns capítulos que eu achei pela internet. E resolvi brindar os amigos com esse roteiro. Sobre a telenovela A Viagem da TV Globo, lançada em 1994, ao qual eu assisti completa, não vale a pena ver de novo quando criança, eu irei trazer um vídeo próprio. Então é isso, meus amigos. Gostou de conhecer sobre a história da versão original da telenovela A Viagem? Quero ajudar o canal a crescer? Inscreva-se no nosso canal, ative as notificações, marque em todos, assim você pega nosso conteúdo quentinho quando mesmo sai do forno. E nos auxilia a levar conteúdos como este à plataforma. É de graça, você não paga nada e nos ajuda um bocado. Gostou do conteúdo que acabou de assistir? Deixe seu like, seu like é importante para o engajamento do canal e a distribuição de nosso conteúdo pela plataforma. E assim como a sua inscrição, é gratuito, você não paga nada e nos ajuda um bocado. Não gostou de alguma coisa relacionada ao vídeo? Acha que nós não merecemos o seu like? O YouTube não detém mais a função de dislike, mas é só clicar em não gostei ou simplesmente não clicar em nada. E é isso, meus amigos. Muito obrigado por assistir mais essa transmissão do canal Adequado ao Tempo. Eu sou Elton Rodrigues, o seu repórter antiquado. Até uma próxima transmissão e tchau.